April 13th, Belo, Horizonte, Brazil. A storm is approaching. Too much torque on that arm. Beautifully done. Champion, Klidson. É, essa luta é bem importante, né? A defesa do título, né? Meu primeiro título mundial aí. Pick up and a slam. Up and down. Forward, he's gonna try to set it up. There it is. Too much torque on that arm. A new light heavyweight champion to a former light heavyweight champion. Esse camp eu fiz, na verdade eu não parei de treinar, né? Desde quando eu ganhei o título, mantive treinamentos e tudo. My camp is good. I like to stay ready, and so I can fight anybody, anywhere, anytime, all over the world. Então, o que mudou na minha vida foi, poxa, ser o campeão mundial, né? Então, tô levando a bandeira do meu país e o que eu penso cada vez, cada dia mais é treinar para manter esse título e não perder nunca mais, ser campeão do Brave aí eterno. I fought in Brazil before. The crowd is crazy. Everybody's gonna scream, I'm gonna die. But that's okay, because when my hand is raised, I'm gonna leave with them and beat my fans. Eu tô bem treinado, ele vai ter que se esforçar muito, mas não vejo ele com o cinturão. Se o cinturão é meu, eu conquistei, batalhei e tô aqui de novo para defender esse cinturão. Esse cinturão não sai do Brasil, não. O cinturão é nosso. Ah, vou esperar o dono do cinturão, né, defendendo uma coisa que é minha, o direito, ele vai esperar um cara que tá indo pra matar ou morrer. Evolução! I'm gonna surprise a lot of Brazilians Friday night. Can you feel the thunder?